Quem tá curioso para ver este resultado aqui? E curiosa porque pensa que ficou mara, mara, mara. Ficou mara. A Dassa veio, fez a sobrancelha, fez os cílios. Ninguém vai segurar essa mulher agora, que esse olho de gato. Olha esse olho, Nada, né? O olho eu já tá, joguei na o noite. olho ficou até mais verde. Não, ela não viu nada, viu, gente? Eu não mostrei, que é pra ser assim, bem surpresa mesmo. Conseguir conter a minha ansiedade. Que eu fico mais ansiosa do que elas. Quero mostrar todo momento. E não dói, né? É, além de tudo. Não, É, tá vendo? não Eu nem dói, perguntei. O não cliente já dói. falou, tá? E ela veio Não de longe dói. pra fazer sobrancelha comigo, tá? É, de longe. Não tá fazendo de grátis, não. Ela tá pagando. Não tá A falando, próxima deixa, hein? né? É, porque senão ela vai achar assim, tá falando que não dói, Não deve estar fazendo dói. de graça, né? Não, não tô, não. Tem gente que é fogo, né? É, minha filha. O povo não acredita não que não dói. E ainda fica Não, não é de graça, ainda fica não. comentando aí que, ah, impossível. Não, gente, não é impossível, é possível, tá? Não dói, não dói. E olha aqui o resultado dessa sobrancelha. Ai, meu Olha Deus. isso aqui, Eu tá? sempre Ó. tô do outro lado vendo agora. É, agora você tá no lado ao contrário, né? Depois você vai assistir. Olha isso aqui, minha gente. Só foca. Pensa que se ela não vai amar. Ela vai amar, vai ficar encantada, vai se apaixonar por ela mesma. A autoestima vai lá nas nuvens. E não é brincadeira, não, porque vai mesmo, né? Porque tá, o negócio aqui tá de arrasar. Beijinho no ombro, né? Olha aqui, ó. Olha esses detalhes. Eu vou mostrar pra ela, gente, aí daqui a pouco Ai, eu meu vou Deus. mostrar os detalhes pra vocês e pra ela juntinho, tá? Ai, eu tô pra barriga. Eu tô pra barriga, Vai. vamos Tcharam! lá. Ai. Caramba! Meu Deus! Olha aí. Que linda! Gostou? Nossa, tá louco. Eu não gostar e pronto, doida. Caramba, não tem mais a Não falha. passa a mão. Ai, desculpa. Não tem como. Não tem mais a falha. Vamos Gente, ver os detalhes olha. aqui juntinhas, ó. Vem cá lá, foca aqui. Olha aí os fiozinhos. Gente, Que aqui ela tinha uma lindo. cicatriz enorme, tá vendo? Nossa. Ó. Show, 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 E show, show, sempre show, foi um show. problema para ela essa cicatriz. E agora ela não tem mais. Olha só. Caramba, que linda, meu, muito linda. Olha, gente. Nossa, gente. Tá babado, não tá? Tá, ficou linda. Olha isso aqui. Muito bem feita, parabéns, Thaís. Obrigada. Show de bola. Olha aqui, ó. Tá vendo os detalhes? Nossa, que linda, adorei. Olha, Muito foca linda, ó. nesse olhar, gente. Olha aqui. Não tá mais gata. Vamos tirar essa touquinha Linda. aqui, né? Nossa, Da ficou. vovó. Touquinha da vovó. Ficou Olha. linda. Lindo, lindo, lindo. Apaixonei. Muito bonito. Mais Valeu a uma pena. sobrancelha linda. Se vocês Ai, cara. Ai, ia passar a mão gostaram, de novo. curte, comentem, tá? Marquem as amigas que precisam ver. Ficou linda. E não Aqui, ó, dói. gente, olha a felicidade. Isso não tem preço. É, ficou linda. Eu adorei. Meu Deus, que linda. Ai, Thaís, obrigada. Eu que Linda. agradeço.